Fala aí galera, beleza aí? Vou fazer um vídeo rápido aqui só pra mostrar a folga que tava na minha roda. Tava ouvindo barulho dentro do carro, não sabia se era porta-mala, se era amortecedor e tal. Aí eu ergui o carro aqui e chacoalhei a roda um pouquinho. Se liga no barulho. Esse barulho aqui se dá por causa de um parafuso que afrouxou aqui, que segura o tambor, né, do freio. Aí eu vou abrir aqui, vou mostrar mais ou menos pra vocês como que dá um aperto de leve, não pode apertar muito, senão estoura rolamento, zoa tudo. É só um aperto de leve, só pra tirar a folga. Já voltei. Bom, aqui o freio de mão tá solto, deixei a ré engatada, o carro não sair do lugar. Coloquei um cálcio ali também nas rodas da frente. O parafuso já tá pré-solto aqui, só vou tirar rapidão. Tem essa capinha aqui. Essa capinha a gente vai remover ela. Eu vou usar aqui uma chave de fenda para dar uma limpada. Depois é só ir dando umas batidinhas que ela sai. Mostrar para vocês aqui. Aqui tem uma presilhinha. A gente vai abrir os dois braços aqui embaixo, vai tirar ela por aqui. Aí tem uma outra capa aqui. Essa capinha aqui a gente vai tirar para ter acesso ao parafuso. Esse daqui é o original do carro ainda, cara. Tá com a marca de tinta aqui. Tá novinho. Vou tirar para vocês verem aqui. Só desentortar. Desentorta um. Desentorta o outro.
outro aqui, aí junta os dois aqui. Já era, aí é só tirar. Sai a tampinha aqui. E aqui a gente tem o parafuso. Só dá um aperto aqui nesse parafuso e aí o jogo some. Aperta de leve, hein? Aí o que eu vou fazer? Eu vou pôr a roda de novo, vou pôr só, ao invés de pôr a trava, vou pôr só a tampinha, a guia aqui da roda, pôr a roda e vou balançar, prender uns dois parafusos aqui de leve, dar uma balançada, só pra ver se o jogo saiu, só dei um apertinho de leve. Aí galera, cadê o jogo? Só aquele apertinho lá, ó, já resolveu, hein? Balançando aqui, barulho nenhum. Vou soltar o freio de mão, dar uma girada na roda aqui pra ver se não vai soltar. Soltar que eu digo é o parafuso dar uma afrouxada novamente. Então é bom a gente rodar um pouquinho aqui. Os dois sentidos, né? Pode ver que a roda tá girando livre. Não tem nada prendendo ela, gerando nenhum tipo de atrito. Belezinha. Ó, sem jogo nenhum. Um pouquinho só vai ter.
mas é mínimo. Como não dá pra apertar muito, que se a gente aperta muito estoura tudo lá dentro. Então um pouquinho de jogo vai ter. Meu pai tem um carro dele aqui também. E tem um pouquinho de jogo, não tem jeito. Mas carro velho, né? Vocês estão ligados. Agora é só pôr a bandejinha lá, pôr a travinha e já era. Bandejinha, presilha. Agora é só abrir os dentes. Mexi com graxa aqui porque como eu não tirei rolamento, nada, só mexi na parte externa. Então acho que não precisa melecar com graxa aqui, já tá bem lubrificado. Agora é só montar. Só pra finalizar aqui, galera, pode ver que não tem mais jogo. Já deu o aperto final aqui, roda girando livre e sem jogo. Então é coisa simples. É um negocinho que a gente quebra a cabeça para descobrir o barulho, né? Mas quando você vai ver é uma coisa rápida, simples. Em 10 minutinhos a gente... Eu regulei as duas aqui em 15 minutos, cara, dos dois lados, que do outro lado também tava ruim. Então é uma coisa bem rápida.
Certo? Isso aí. Valeu.